Sejam bem-vindos a mais uma parte da campanha dos Alans, aqui no canal do Zang. Então, na última parte a gente entrou em guerra com os vândalos e eles correram para essa região aqui. Eu não consegui ver onde eles estão com a minha sacerdotisa aqui, então eu vou usar o movimento que eu tenho do meu general aqui para ver se eu encontro eles. Eu vim até aqui primeiro, porque eu sei que eles estão por aqui. Aqui. Vou atacar, obviamente. Vou correr e desaparecer. Por quê? Não sei, ataca de novo. Tá, eu não ia lutar, mas eu vou porque eles merecem essa punição aí por ter se recusado a entrar na guerra com a gente, saqueado nossas terras, então eles merecem morrer agora. O tempo está limpo, muito bom. Eles têm bastante gente de estilingue, então a gente tem que tomar cuidado com isso. Vou usar a catapulta para tentar trazer eles para cima de mim. Vocês podem ficar aqui, você aqui, você aqui, vocês dois aqui, arqueiros aqui, medalha de estilingue do outro lado, modo de escaramuça, flechas pesadas, tá, 3 da minha cavalaria desse lado aqui, 3 do outro, cavalaria arqueira pode ficar desse. Cachorro pode ficar aqui. General atrás da catapulta e isso aí. Então, primeiramente arqueiro que faz pesada. Vai lá e tira flecha nessa galera. Eles estão vindo pra cima, então a gente vai pra cima deles aqui também. Uma cavalaria minha que a gente consegue cuidar já dessa cavalaria que eles têm aqui na esquerda. Então eu vou mandar as outras pegarem aqui a galera do estilingue. Você aqui também pode vir pra cá, na verdade você vem aqui, você aqui, você aqui. A gente vai tomar muito tiro dessas pedras aqui agora. Nós já estamos aí pegando a cavalaria deles. A cavalaria dos Alans é bem mais superior que a deles, então... Vamos lá, gente. Aquela investida que a gente gosta. Nossa, tadinho do cara. A cavalaria deles aqui já correu. Vocês vêm pra cá agora, vocês aqui. Ignorar a infantaria deles por enquanto, vamos focar, quer dizer, arqueiro também é infantaria, mas infantaria corpo a corpo. Correram aqui. Bom, eles decidiram vir pra cima da gente, né? Então forma aí testudo, parede de lanças, vamos esperar. Sai daí, gente, vocês vêm pra cá, vocês vêm pra cá. Vou deixar a infantaria pegar vocês de bobeira, né, por favor. Então, vocês se machucaram muito já, sai daí. Tira a flecha nessa galera aqui. Arqueiros já estão atirando, excelente, a galera de estilingue também pode atirar. Cachorrada espera aqui. Eles vão bater na nossa parede de escudo lá, então se prepara para dar uma investida atrás deles. Tomando pedra também. Vamos ver se consegue chegar pelo menos na parede, né? Conseguiram chegar, peraí que tinha uma parede de escudos esperando vocês e minha cavalaria ali atrás vindo pra pegar vocês também, né? Na verdade eu tô tomando flecha das minhas próprias flechas, então eu vou tirar ele daqui. Se esconde aí, cachorrada, vai perseguir essa galera aqui. vocês três vêm pra cá. Arqueiros, pode tirar aqui. Cachorrada vai brigar aqui com os pikemen agora. Não fizeram lanças, então a formação de lança, então tomar bastante dano. Nossa, que horrível, olha. Nossa. Pra cá, aqui. Puta, pode repor aí as munições, minha infantaria, vão pra cima lá, porque senão a batalha vai acabar nunca, só com a nossa cavalaria. Atropela aqui, aqui e aqui. A infantaria deles já tá pensando em vir pra cima, tem que cercar a infantaria deles. Arqueiros podem atirar aqui, vocês atiram aqui. Pra cá, vocês aqui. A informação aqui é interessante, vou usar então, para aumentar a velocidade da investida. Aí agora que a gente vai atacar esse aqui com a nossa infantaria, a gente pode mandar a cavalaria pra cima pra dar um dano maior ainda. Investindo dos dois lados, vai demorar um pouco pra ele se recuperar disso. Vocês podem perceber aquela galera de cilindro que tá tirando a gente ali. Mas a minha infantaria parou aqui atrás, sei lá porquê. Caramba, a infantaria dele que tá resistindo, hein? Vocês não tem munição, então vem aqui atirar no general, catapulta, pode atirar também. Aí, finalmente tá correndo. Infantaria vai ali. Falta só ele. O líder traidor dos vândalos. E vitória. Vou perseguir aqui o general deles. Vocês param de atirar aí, porque senão vocês vão matar mais a gente que eles. Matando o general, acho que o exército inteiro vai sumir agora. Caramba, tá difícil matar esse último aí, gente. Tirar as cavalarias perto para ver se a infantaria mata. Aí. Quantas unidades tem aqui? 3, vai sumir, vitória decisiva. Perdemos 600, eles perderam 2085, sobrando apenas 27, então com certeza o exército vai sumir. E tomara que a facção seja destruída. Vou matar os prisioneiros. E aí conseguiu fugir um pedacinho do deserto deles. E olha o tanto que ele recuou. Você vê como é que é quebrado o sistema. Como não tinha pra onde ele recuar aqui, o jogo tem que mandar ele um pouco pra trás. Então ele dá toda essa volta aqui, porque não chega ali nem no próximo turno. Eu vou recrutar um cara aqui só pra caçar ele, então, peraí. É, vai você mesmo, pode ser. Põe aí 2 cachorros. E esse aqui. Sei lá. Só pra gente caçar o que falta ali. Tá, aqui embaixo. Esse aqui ele joga. Acho que lança, né? Então vamos pegar 2 desse, mais 2 dessa infantaria. Esse exército aqui pode recrutar. Milha ataque 55, 58. Isso aqui parece interessante. Pegar uma dessas. Demora 2 turnos, mas acho que vai valer a pena. Constantina, ainda não sei qual o nível do mármore que eu quero melhorar de você. Mas aqui eu vou pegar esse aqui da igreja. Tá. Beleza, só passar o turno. Os Danes encerraram um acordo comercial com a gente. Então tá bom, né? Daqui a pouco a gente vai precisar nem mais de comércio. A gente vai estar tão grande esse império aí. Tem esses bastardos ainda que a gente vai caçar, né? Inguntes morreu de causas naturais. E o nosso queridíssimo Ekurzakir está com a lealdade baixa. Lealdade sempre é um problema nessa bagaça. Deixa eu ver aqui, eu tenho influência para fazer alguma coisa contra ele. Você tem 95 de influência, vem aqui. Você tem 38, não faz nada. Você não pode fazer isso aqui porque a lealdade dele é maior. Mas eu acho que você pode fazer nesse aqui de cima, né? Aí ela coloca aqui embaixo. Segura a lealdade desse cara aqui. Ok. Então você agora pode vir pra cá. Acho que dá pra atacar ele 2 vezes, vamos ver. Mas vou ficar caçando ele, então ele não vai ter tempo de recrutar nada. Aqui falta mais 2 unidades para completar esse exército, mas eu acho que já está mais que suficiente para você caçar os bastardos. Então vem para cá. Esse é o exército de 17 ali. Mas acredito que o nosso esteja mais forte que o dele. Então Macomades não melhora nada aí. Aqui vamos ver o que eu vou colocar. Esse aqui aumenta a renda de todas as construções em 5%, depois em 10%, dá bastante renda de comércio. Aqui vai me deixar recrutar umas unidades interessantes. Aqui eu posso recrutar campeões, o que também é interessante. Então eu construí isso aqui. Que eu realmente quero campeões no meu exército. Isso é bom para atacar unidades antes que elas ataquem você. Aqui vamos construir isso aqui também. Tá, minha sacerdotisa pode voltar pra cá. Continuei inspirando a população enquanto eu tento eliminar esses vândalos de uma vez. Tá, no momento que eu atacar aquele exército, esse aqui vem me atacar. E aqui em Tamolsiga eu tenho uma guarnição não muito grande, mas é alguma coisa. Esse aqui tem lealdade baixa, então nem compensa. Esse aqui então não pode recrutar nada porque a gente não tem dinheiro. Então tira essa construção de Cartago e recruta aí 2 fantarias, 3 fantarias, né? Só pra gente defender, depois eu removo o exército. Tá, não sei se os vândalos se mexeram porque o jogo não mexeu a câmera em cima deles, mas eu espero que sim. Quer dizer, eu espero que não, né? Pra eu alcançar eles. Ok, um exército dos hunos aqui chegando perto, mais ou menos perto de onde a gente está, meio perigoso. Bastarnas fugindo, saqueando minha terra ainda. Eu só vou declarar guerra neles quando eu alcançar eles, senão eles vão atacar uma cidade antes de eu destruir o maior exército. Tá, mais um aqui pra castrar ou cegar o cara, eu vou castrar, tô nem aí. E a outra não conseguiu fazer ele ser leal. Então o nosso rei, ele com certeza deve conseguir, então vamos mandar ele lá. Você no momento sai da marcha, vem até aqui. O exército dele está de igual para igual com o nosso, 18 e 18. Aqui vamos recrutar mais 2 da infantaria aqui. Cadê os vândalos? Tá, eles não se mexeram, mas eu calculo que eles vão recuar pra caramba devido ao negócio lá do bug, né? Ainda assim a gente alcança, tá bom. Tchau, vândalos. Muito bom. Agora você pode botar um ponto aqui, pode tirar todo o exército. Vândalos destruídos, estão menos um inimigo pra gente. Os hunos estão ali perto da cidade de Narbo, então eu vou ficar ali perto pra caso a gente precise defender. Já vou melhorar até a cidade pro nível 3 aqui, mesmo não precisando, porque ela é a minha primeira linha de defesa, né? E com um exército grande ali na porta, talvez eu já consiga segurar os hunos. Aqui embaixo, eu acho que agora eu vou tentar de novo ir pra cima da cidade que eu queria, né? Vem pra cá. Acampa. Como é que estão nossas ordens públicas? Cartaginense está descendo por causa da doença. A África também está meio baixa. Falta ainda construir um negócio aqui de 2000, né? Daqui a pouco só vai sobrar eu e os hunos. Eles começaram a atacar a facção que está aliada da Aqua Cestai lá, então vai me poupar o trabalho. Caramba, os bastardos realmente estão com medo da gente, hein? Estão correndo sem parar e a gente nem tá em guerra com eles ainda. Depois que eu destruir eles, eu vou subir esse exército lá para as cidades para me defender dos hunos. Eu tenho quase certeza que eles vão atacar a gente já já. Tá, alguém morreu, então eu tenho que trocar o general. Você tem corrupção alta, então não compensa deixar você de governador, então você vai ser meu general. Ah, o outro tá quase causando uma rebelião e mataram os Sazas porque eu castrei o cara aparentemente, né? É, esse aqui é uma bosta, eu odeio esse negócio de árvore genealógica, sério mesmo. Tá, entrei em Narbo, que a coisa vai ficar feia. Tá, vem em marcha até aqui. Daqui acho que os bastardos não vão conseguir sair, né, agora que já estamos no limite do mapa. Aí a gente vai atacar eles. Você vem até aqui. Ainda não temos visão do exército deles. Eu recupero bem pouco aqui mesmo acampado, porque é uma região inimiga, né, quer dizer, neutra da inimiga ainda. Na África que eu falei que ia construir um negócio de 2000 da ordem pública, vamos construir. Aqui vamos melhorar. Essa frota pode ficar aí mesmo, para caso os hunos decidam atacar a gente aí. E acho que é isso. O governador pode botar um ponto aqui e aqui. Embora eu goste bastante de jogar isso aqui, eu estou com saudade do Warhammer já. Eu vejo a hora que de chegar essa DLC logo. Aí está o Attila. Finalmente deu as caras. Agora tá na hora de ficar tentando assassinar ele com os meus dois espiões lá o tempo inteiro. Esses bastardos abusados aí. Tá do nada, vocês vão me atacar, ok. Tudo bem que vocês já me odeiam, mas... Vocês têm 4 exércitos, nenhum muito grande. Levante uma frota para ganhar bônus aqui em recrutamento, não, sinceramente não tem interesse. Essa galera que tava quase rebelando, não vou colocar em cargo muito alto, né, porque... seria burrice. Eles vão ganhar muita influência, aí nem eu vou conseguir parar eles depois. Você pode se promover aí. Ok, cadê Attila? Aqui. Seu exército só tem cavalaria. É um cara bem simples, né? Então você não tem assassinado ainda. Cadê meu outro espião? Ele tinha dois espiões, cadê o outro? Então, o outro aparentemente desapareceu. Então vai arruinar as provisões aí do Attila por enquanto. Ó, temos aqui 6 exércitos hunos. Conseguiu, beleza. A nossa sacerdotisa que tem assassinar, não tem? Tem, no nível 2. Então vamos lá, que tá na hora da gente brigar com Attila. Aqui a situação dos bastardos eu tenho que resolver agora, porque eu vou precisar desse exército lá. Tá, se eu ficar aqui, eu consigo atacar eles. Os aliados dos Lugians. Obviamente que eles iam correr, né? Ataca o outro exército que ele vai correr também. Não correu? Então esse aqui eu não vou nem lutar. Tchau. Mata os prisioneiros. Vieram até minhas terras buscar refúgio, mas fizeram isso da maneira errada, né? Vocês aqui. Agora você vem na bordinha aqui. Você ataca. Eu não preciso lutar também, o exército dele tá bem parecido com o que a gente enfrentou da outra vez lá, então eu vou só resolver. Posso perder uma galera aí, mas faz parte. Vou pegar os guerreiros, vou recuperar meu exército. Agora você em marcha vem até Tarraco. Você no momento pode ser dispensado. Bastardos destruídos, muito bom. Agora que os seus aliados foram destruídos, vocês querem paz? Não, tá ok. Essas são uma horda também, né? Praticamente todas as facções que estão ali são hordas. Eu tô pensando seriamente em não atacar essa galera aqui, porque o Attila tá vindo ali, né? Quero cuidar dele primeiro. Então eu vou voltar aqui. Enquanto eu lido com a situação do Attila, eu vou fazer um pacto de não agressão, se eu conseguir. Não Aggression Pact, né? Eles não querem. Se eles decidirem me atacar, vai ser bem chato. Mas eu acho que só aqueles do exército ali eu consigo cuidar deles dentro da cidade, né? Até que em Pompaelo. Acho que eu vou melhorar a cidade. Aqui pode construir um desse. Fazenda que vou melhorar porque é da guarnição. E pastor. Estou vendo você, Attila. Não pense que irá fugir de mim. Por favor, que você venha me atacar só com um exército. Ou que você coloque esse exército no mar também, né? Porque aí tem uma surpresinha te esperando ali. Cavalaria no mar não se dá muito bem, não. Doença. Vamos a favores políticos porque eu não quero gastar a minha influência. Ok. Agora você aqui, minha sacerdotisa, você vai tentar assassinar o Attila. Temos só a chance de ferir ele. Eu não lembro, na verdade eu não lembro se eu posso só ferir ele com a gente ou se eu posso assassinar ele depois de várias vezes ferindo. Não sei. Então você também já pode sair daí, não precisamos de você mais nessa província. A religião já está bem alta. Se precisar eu ponho ela de novo lá. Eu tô com medo real do Império Romano decidir me atacar aqui. E se eles decidirem me atacar e não tiver nenhum exército aqui perto, só minha frota, aí vai ser impossível. Então eu vou deixar esse exército aqui mesmo, vai. Só por segurança. Você pode continuar subindo ali, vai pra Pompaelo primeiro, né? Que Tarraco pelo menos tem muro, se assim, alguma coisa acontecer ali a gente chega a tempo. Que colocar a doença nessa província que está embaçada, hein? As três idades estão com doença e todo o saneamento está alto. Tecnologia, vamos colocar esse aqui que aumenta o movimento de campanha. Arqueiros não serão muito úteis contra a quantidade de cavalo que vai vir, é mais infantaria, né? Lanceiros a gente tem bastante, arqueiro tem 2. Cavalaria não vai ser muito útil também, porque a gente vai lutar dentro da cidade. Deixa eu ver, acho que eu vou tirar essa cavalaria arqueira aqui. Vamos tirar a cavalaria arqueira. Na verdade eu posso recrutar arqueiro aqui? Antes que eu faça coisa errada, eu posso recrutar esses aqui, né? Se pegar os estilingues até que vale a pena a troca. Então vou pegar esse aqui, esse aqui. Catapulta talvez seja útil, depende muito. Mas vamos aguardar. Aqui vou te construir a fazenda, depois quero construir um negócio que dá guarnição também. Pompaelo, vamos construir aqui também outra fazenda ou não? Tá, vamos passar o turno e ver se o Attila vai se aproximar mais da gente. Eu realmente queria que ele me atacasse só com o exército dele. Vem, Attila, vem. Um voltou. Attila voltou. Tô aqui na maior preparação e eles voltam. A desvantagem também de criar um exército para caçar os hunos, como me sugeriram nos comentários, é que vocês podem ver que sempre tem um monte de exército de hunos junto. E se eu for com um exército atrás dele, gente, aí esquece. Enfrentar 40 cavalarias no campo aberto é suicídio. Agora 40 cavalarias dentro de uma cidade é completamente impossível. Doença espalhando, só para variar um pouquinho. Meu senhor, nós devemos fazer um fabuloso festival, convidando todos os nossos convidando todos os grandes e bons da terra para se contemplar com o nosso esplendor, e durando 19 dias e 9 noites. Quem nós devemos inventar? Quem nós devemos convidar? Convide nossos aliados, mas a gente não tem nenhum, né? Acho que a gente realmente não tem nenhum aliado, né? Eita. Aí tem os Juts. Tá. Aquacestai, eu poderia seriamente atacar você, porque eu acho que você ainda não está em guerra com os Hunos, né? Não, você tá, só que por algum motivo o Attila regou para sua cidade. Mas seus aliados foram completamente dizimados, né? Bom, vem aqui e tenta assassinar esse general deles. Conseguiu. Agora eles não têm exército, que não tem general, que influencia bastante a liderança deles, né? Só que eu não vou atacar ainda porque tem muros na minha porta aqui, né? Senão seria suicídio. Tá, o Império Romano voltou, é isso mesmo? Não sei aonde, mas parece que sim. Aqui em cima tem uma cidade deles, estranho. A ordem pública de vocês não tá das melhores, por quê? Diferenças religiosas, nossa religião tá aumentando, por que que tá assim? Vamos construir a igreja nível 2 aqui, que dá mais ordem pública, né? Ou não? Não, então vou construir esse aqui, que esse da ordem pública. Bom, então já que eu vou deixar esse exército por aqui mesmo, vamos lá pela terceira vez fazer o que eu queria fazer, só que dessa vez eu vou mesmo. Você pode pôr um ponto aqui e aqui. Aqui está 35%, a região que está 69%, a ordem pública está descendo, então vem para cá. Narbo ainda está construindo. César Augusta... Na verdade aqui vamos construir esse aqui, porque eu já construí muito do outro, né? Então vamos construir esse aqui para poder recrutar espião. Vou passar o turno. Átila voltando. Tem um cara invadindo minhas terras aqui, nada tão perigoso. Você vem pra cá. Você, eu vou tirar essas, na verdade acho que essas duas cavalarias eu vou tirar. Recruta arqueiros, a gente precisa de arqueiros pra vocês defender. Tira esse cara, recruta um pikeman. E é fatal contra a cavalaria, né? Caso eles decidam vir pra cima da gente. Construir um desse aqui. Vem até aqui. E agora? Ah, quer saber? Eu vou tentar assim assassinar o Attila lá. Meus cachorros ficaram malucos. Deixa eu dar um jeito aqui. Olha como é cachorro, né, gente? O vento soprou, tá latindo. Agora eu vou fazer o quê? Não sei. Não tenho dinheiro pra construir as coisas. Eu tenho, né? Mas é mais em dúvida do que construir. Vamos lá, Attila, para de arregar aí, faz sua função de destruir o mundo. Átila fugiu. Aí realmente fica complicado. Então, se o Átila fugiu, eu vou atacar com essa Stein, né? Porque vou aproveitar. Tá, aparentemente alguém morreu aqui, só pra variar. Você tem diversos negócios aqui ruins pra governo. Sua lealdade não tá ruim, então morreu de causas naturais, nosso general aqui de baixo, né? É. Então eu dou mais uma vez o torneio, eu vou entregar eu mesmo lá agora. Só pra ver o que muda de diferente. A chance do meu general morrer é alta. Vem até aqui. Nenhum exército à vista. Vamos declarar guerra. Fiquei construindo uma torre de cerco. Eu realmente espero que não tenha nenhum exército por aqui também. Não, e essa facção tá bem machucada. Aqui em cima, então, esse exército aqui, subiu de level, põe aqui e aqui. Esses langobards separatistas aqui, será que eu consigo fazer um pacto de não agressão com eles pra eles não encherem meu saco? Não. Enfim, você pode vir pra cá. A Cocestari fez mais aliança com ninguém, né? Ótimo. Então, a Cocestari, sua vez de perecer. Vou deixar construindo aqui umas coisinhas. Acho que eles não vão querer lutar em campo aberto. Ele é meio burrice, na real. Eu posso melhorar a cidade de Tarraco. Essa Zaragos está nível 1, então vou melhorar ela primeiro. Pompaelo vai para nível 3. Vou passar o turno aqui, peraí. Só mais uma vez, estamos fazendo dois cercos. A Septimana não tentou atacar a gente. Alguns exércitos separatistas romanos já estão ali na nossa ilha. Tá, a gente ganhou mais 10 de influência com o nosso líder. A gente ganhou o Smooth Talker, um conversador, um atributo, não sei o que faz. E mais 5 de bônus de ordem pública, porque a gente ganhou o torneio, né? Mas então a gente já deu tempo do vídeo. Na próxima parte a gente vai ter dois cercos aí pra resolver. Então se você gostou, deixa seu like aí embaixo, compartilha o vídeo com os amigos, se inscreva no canal se você ainda não for inscrito. Vejo vocês na próxima parte do Conflito dos Alans e tchau.